O modo não sei ainda pra onde ir, então não tá ajudando muito. Tô com duas peças do Stabilizer e do Bubblizer. Ai, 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 tem mais uma senha aqui. Eu não tenho essa aqui, não. Se você dividir os números que você usou quando pegando os core parts, adiciona zero cada um dos números divididos. Se você dividir os números que você usa quando adquire o core part, o que é isso? Eu não entendi ainda. Se você dividir os números que você usar quando adquirir as core parts, deve ter sido aquela sequência que eu fiz lá atrás, que tá em musiquinha. E adicionar zero em cada um dos números divididos. Oxi. Acho que mesmo é na outra sala. Deixa eu dar uma olhada lá se ainda. Não, foi na sala do Dr. Kirk. Caralho, é muito longe. Porque não é muito longe, mas. Saco isso. Sai daqui. Fique na sua.
E na sua menina, Bob. Ah, são seis números, aí mais fica 4 e 4. Tem que lembrar, né? Três, meia, sete, dois, zero, quatro. Tem 6704, maldito, eu tinha que ter anotado isso. Eu acho que é isso, então vai ser 3670 e 2040. Eu não sou um bom jogador de Resident Evil, Stealth, etc. Porque eu fico vendo esses caras vivos, dá vontade de matar. Mas não é necessário. Tá, não é. Tá vendo? Então não é isso. Só quando tem o código errado, você tá de novo. Ah, não botei errado, não. Valeu, Tiroque. Não tá só respondendo 3, 6, 7, 2, 4. Tá errado, né?
Não sei que tá. Uma coisa aqui. Olha de novo. Que eu posso gerar um keycard e acessa uma área que eu não sei acessar. Eu não posso descer todo mundo porque ele vai ficar dizendo que eu tenho que voltar pro gerador. Então, vou ser naquela sala, vou naquela sala. Pera, deixa eu olhar de novo. Que eu não tô conseguindo fazer. Ah, era no início. Que bostético. Lógica de português da porra. Não sei, Sparks. Não, não.
Tá faltando uma parte. Cadê a porra da última parte? Ah, tá. Obrigado. Não estava tão longe. Tudo bem. Online. Magic work. Tem que mexer? Tem que mexer? Tá, então. Opa, todas as poses que eles não fizeram Resident Evil 4 eu vou fazer aqui. Maldito! Pô, tem que fazer no início, que nojo! Que bom.
Nunca sei o que é pra fazer aqui. Deixar ela de congelador seria bem bacana, né? Acho que eu vou precisar do keycard de Kirk mesmo. Ainda bem que eu deixei anotado as coisas. Vamos lá. O ID dele tá aqui, eu preciso agora do print. Já era pra ter pego, mas eu só pensei nisso depois, não saber se ia precisar mesmo. Fala, velho. Kirk, preciso de sua colaboração. Não.
Preciso usar o keycard. What are you still doing here? Escalde não. Escalde não. Did you find those devices yet? Ah, que volta. Tá tirando uma pestana. Pestana não, porque ele não comeu, né? Agora eu tenho o cartão mais motherfucker P10. Agora acho que vai poder ativar as bodegas. Bora, caminho do zaramento dessa porra. 4 horas. Isso porque eu também fiquei muito travado em alguns momentos. Rapaziada, é bem menos. Ai, que preguiça! Ai, preguiça todo mesmo.
online. Thank you.
remember there's no turning back once it overloads. Then we won't look back. Crack that sucker and then go out with a boom. Saving me. How pathetic. Quero olhar primeiro, né? Um minutinho. É aquela porta level 4, level A que eu abri naquele quartinho, só podia depois do tirador, eu vou lá. Vou ver que tem. Okay. Just get Kirk. Hurry. Take it easy, Gale. No. Take this. Tagged him with transmitter. Gale. Gale. E nem na sala. All right. The overload levels are increasing. Just a little more. Looking good. Gale. What happened to him? I don't know, but Kirk's gone. I'm gonna kill him! This is it! All that's left is our escape! Let's go! Wait, what about Kirk? What about him? It's a miracle we're still alive at this point. Forget about him! Don't forget the mission. You're not here to babysit. Sorry, but I have a conscience.
taking you back, now. No, you two get going. I'm going after Kirk. What? You're insane! Don't you remember our situation? The third energy can't be controlled anymore. Staying here any longer is suicide! Nino, if I'm not back in 30 minutes, you two make your escape without me. Hey, do something! E aí, tipo assim, o outro quer ir atrás de Kirk, com tudo desabando, ou se picar a mula. Vocês decidem. Primeiro que dizer, eu vou seguir. Ah, na boa, vou embora. Gale! Thanks. That GI joke deserved it. Come on. Pode que já foi. Picar mula. Eu falei que o primeiro que ia aparecer foi, então... Não, eu disse que o primeiro que ia aparecer foi, eu já tinha escolhido esse mesmo, então bora. Agora é seguir o ponto. É mais rápido também. E se eu quiser, na verdade, se eu não me engano, eu posso ir atrás de Kiki do mesmo jeito, se eu quiser. Deixa eu dar uma olhada. Aí, dá pra ver onde é que ele tá. Muito longe, na verdade. Vou lá. Vou ver se dá pra ir lá. A minha curiosidade colossal plus é saber pra onde, como esse dinossauro saiu daí, pra onde ele foi se o elevador tá quebrado. Yeah.
Caralho, daqui? Filha da puta! Eu tive isso errado. Ixi, já tá em outro lugar. Explora. Logical weapons. Ah tá, aqui eu pegaria o eles prontos, eu não precisaria ter feito. É o outro caminho que eu não tinha escolhido. A menos que acontecesse alguma, outra coisa, que parece mais rápido, porque eu preciso fazer. Armas biológicas. Umbrella Corporation. Ha! Regina, what are you doing? Answer me! What have you been doing? The hovercraft just been destroyed by the T-Rex! I caught the doctor, Rick. There's a chopper over here we can use to escape. Oh, great. I'm heading over now. Good. I'll pick you up ASAP. Hurry! Tinha duas possibilidades de sair. Já são dois finais aqui. Eu poderia ter deixado o Kirk indo pelo barco ou vindo pelo helicóptero. Um plug, tem outro plug aqui, né? Fazendo um negócio pro chão. Ah, é grenade bullets. Então, peraí. No.
Quanto ressuscitation? Espero que essas balas sejam suficientes. Falei que era pra matar o T-Rex. Platena. Será que esse jogo não tem skip? Não brinca que esse jogo não tem skip. Se eu ficar morrendo vai ser um saco, é isso mesmo? Caralho, velho, esse jogo não tem skip. Keep on Casey. Vamos pegar Keep on Casey.
helicóptero tem um moda foca míssel ali. O Dexter vai tomar esse míssel. Final, eu indo direto pra fugir do no bot em vez de procurar Kirk. Que música fria.